governação de Iago Banhira Cidadão Roto retém oportunidade de renovar recursos estaduais. A atual cansa governação dia tem que promover integridade e a funcionalismo público para prevenir corrupção. Prevenir corrupção, responsabilidade da autonomia e é setor público, sociedade civil, setor privado, na comunidade em geral. Sarani Nebedia tem que contribuir para a justiça social para a crime não condena atos corruptos. Ato prevene corrupção, cidadão roto e direito na obrigação, ato subo, no lá o tuir, ouça na ver Parlamento Nacional no presidente aprova tinantina, ba governo ato gasta mos tinantina, lori povo nienara. Prevene no combate corrupção, la os hao, La os nia. La os a mi mesa. Mai bem, e te roto nia responsabilidade. O valores moral nebe e te Amudo que da combate corrupção.